Bom, gente, eu vim aqui, como está escrito no vídeo, uma trollagem da Kia, que vê vlogs lá, e ela me trollou 2 vezes, minha primeira trollagem com ela. Não sei se ela vai acreditar, mas vamos lá. Bem, eu chamei ela, agora só falta ela tá online, né? Vamos ver, ligar pra ela. Se ela tá. Oi. Amiga. Oi. É? Aham. Então, eu não tenho uma notícia boa, não. O que aconteceu? O que aconteceu? Pelo amor de Deus. Uai, os dois brigaram e aí eu vou ter que ir pra Minaçu de novo. É mentira isso, é trollagem, certeza, velho. Mentira. Não é trollagem, é sério, velho. Eu não brinco, não. É trollagem sim, eu te conheço, velho. Eu não vou cair, que é trollagem. Desde quando? Você acha que eu vou É brincar? trollagem, é trollagem. Você Agora eu acha? não vou justificar não, certeza. Ai, meu Deus. Eu só gravo contigo. Você tá gravando, certeza. Não, tô não. É sério. Olha, duvido, mano, duvido. Não tem como. Não, é sério mesmo. Aí, Não, é mentira, cara, é mentira. Não posso separar de você, velho. Não vai dar conta, sério. gente, não é mentira, velho. Sério. Tipo, minha mãe ligou aqui. Não, véi. Minha mãe ligou pro amigo dela. Não tem como, fica Meu- no vento, cara. Não tô rindo, não. Minha mãe acabou de ligar pro amigo dela, falando que é pra ele vir aqui pegar as mudanças dela e que hoje ou amanhã nós tá indo. Mentira, cara. Mano, não, velho, eu tenho que fazer esse aniversário com você, mano. Não, velho, que raiva. Mentira isso, é mentira. Eu não vou acreditar. Não acredito então, mas se eu não for amanhã pro Eu vou ir na colégio, sua casa. pode vir. É mentira, cara. Não, isso não é mentira. Não é mentira. É sim. Para de Não. gracinha, eu tô tremendo, mano. Não é mentira. É sim, você tá rindo, Vitória. Eu te conheço. Como que eu tô rindo? Não tô sem palavras pra falar. Eu sei quando você tá rindo. Eu sei quando você tá fazendo graça. Ai. Então dá oi então. Ah, eu falei, eu não caí, mano. Não, né? Eu não caí, sua vaga. Eu não soubesse de cair, mano. Que raiva, nossa, Vitória. Eu ia subir agora. Vai trollar eu? A Vitória me trollou, você acredita? Não, isso não. Velho, meu primo tá aqui, eu tô tremendo, velho, não tô? Nossa, velho, Vitória, eu vou te matar, velho, além doido, olha isso, cara. Então tá, manda beijo. Beijo, tchau. Tchau. Viu, gente? Nossa, mas ela caiu.